Olá, senhoras e senhores technerds, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é mais um daquele tipo de vídeo papo-cabeça para você compartilhar com seus amigos e fazer uma reflexão comigo aqui. Você precisa mesmo trocar de smartphone no ano de 2022? Você tá satisfeito com o teu telefone aí? Muitos motivos podem te levar a querer comprar um smartphone novo, mas a gente vai tentar discutir nesse vídeo os porquê sims e porquê não. E provavelmente eu posso aí te ajudar a não gastar dinheiro ou te ajudar a gastar mais dinheiro ainda, né? Vai depender muito aí da sua necessidade no momento. Se você não conhece o canal, muito prazer. Eu sou o Rudi Caro, a gente fala de tecnologia aqui no YouTube há mais ou menos uns 6 anos Te convido a se inscrever no canal e deixar o gostei no vídeo que me ajuda demais Se você gostou do meu vídeo e curtiu o meu trabalho E a gente faz análises, reviews, enfim, vários vídeos legais sobre tecnologia aqui todos os dias Eu vou usar nesse vídeo o Galaxy S22 Ultra como meio que um padrão de ouro da telefonia móvel hoje em dia para te falar que se você tem um telefone desse, você não precisa de mais nada Provavelmente você pode me dizer que você vai preferir, sei lá, um iPhone 13 Pro Max Ou um Vindoro 14 aí, mas por que trocar? De smartphone hoje em dia, eu acho que por ser um youtuber de tecnologia e por fazer vídeos que estimulam vocês a comprar tech, eu meio que tenho que fazer de vez em quando um vídeo para deixar vocês um pouco menos ansiosos, até porque eu sou muito ansioso e eu, eu sou parte da roda, né? Eu faço essa roda girar. Eu sou antes, era a carne, agora eu sou a própria navalha. Já diria racionais, eu sou agora o sistema. E eu, antigamente, como fã de tecnologia, gostava muito de comprar, comprar e ver muito review. E hoje eu faço os reviews, então eu entendo que os próprios. Reviews Botam a gente num dilema muito grande, né? Vão saindo produtos novos e a gente vai ficando cada vez mais assim impressionado e maravilhado com tecnologia. Mas em pleno 2022, será que você que já tem um flagship precisa trocar de celular por um melhor ainda? Ou será que você tá no momento certo onde o seu dinheiro vai ser justificado caso você troque? Pois bem, eu quero levantar essa pergunta com vocês Porque às vezes você tá com um smartphone intermediário Há muito tempo e pode estar tá Naquela situação de, sei lá, eu tenho um Redmi Note 10, eu tenho, sei lá, um Moto G70 alguma coisa Eu tenho um A51, eu tenho um intermediário Aí que eu já tô achando que tá um pouco cansado E tá na hora de trocar de smartphone Ou eu sempre tive um smartphone fraco Hoje eu consegui um emprego melhor, hoje eu tenho um pouco mais De grana e eu quero também ter um smartphone Top, ou hoje, sei lá, minhas prioridades São outras, eu quero jogar algum jogo específico Quero fazer fotos ou quero entrar no Dilema das redes sociais Quero ir lá fazer conteúdo pro TikTok ou pro Instagram Também, por isso que toda vez que eu Tento indicar um smartphone aqui, eu tento usar Esses smartphones, né, muito poderosos Assim, e eu tô usando esse S22 Ultra Porque esse cara é basicamente o padrão Do que você espera hoje em dia, ele tem uma construção Incrível, ele tem proteção IP68 A prova d'água e poeira, ele tem Muitas câmeras que vão te atender Do mais longe ao mais perto e com Várias opções de zoom, ele tem até uma Caneta, a S Pen pra você escrever E fazer anotações e substituir o Seu caderno, uma tela gigantesca com a melhor resolução possível, com a melhor qualidade possível, muito brilho e muito desempenho para fazer basicamente tudo o que você precisa. Só que, mesmo os donos de um Galaxy S22 Ultra ou de um outro telefone top, tipo um iPhone, um Xiaomi da vida, podem estar insatisfeitos e eu acho que às vezes à toa. Porque a gente fica insatisfeito às vezes com o que a gente tem, porque a gente usa essa régua de comparação e vê produtos de outras pessoas ou de outras marcas e fica pensando: hum, ok, eu já torrei uma baita grana no meu telefone, mas acabou de sair um melhor. E é problemático, porque eu sei que a gente aqui no canal, pelo menos eu trago muita inovação de tecnologia o tempo todo e tô sempre trazendo as coisas mais tops para vocês, e tô sempre enchendo a paciência e jogando caraminhola, né? <laughs> Cara, miolinhas na cabeça de vocês pra vocês saírem trocando do smartphone e gastando dinheiro. É uma coisa que faz a roda da economia girar, não vou mentir, e me ajuda bastante. Mas eu sempre quero aqui no canal é, é, inserir junto também, né, dos vídeos de tech, não só vídeos de consumo, mas vídeos de educação tecnológica, de consciência de consumo, que é uma coisa que eu sempre me importei aqui no canal. E você sabe que se você for inscrito aqui, se você não for, pelo amor de Deus, se inscreve, que é o que esse canal é maravilhoso, muito bom, você tá ligado. Mas se você não é inscrito aqui, você não tá ligado que esse canal é um canal que também foca. Em educação tecnológica e em, em ajudar as pessoas a usar a tecnologia de uma forma melhor. Eu sempre fui muito encanado com isso e eu não quero só ser um canal que fique indicando produto, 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 para você torrar seu dinheiro e gastar que nem um maluco. Eu quero te fazer pensar que nem eu, eu quero te fazer refletir como eu reflito e talvez gastar menos dinheiro com smartphones ao longo dos anos. Pois bem, hoje eu acho que existem algumas situações específicas que fazem a pessoa se mover a comprar um smartphone e talvez o status seja a primeira delas. Toda vez que você olha para um iPhone. Ou uma pessoa que é hater da Apple olha para um negócio desse aqui, você vê isso aqui, meu amigo. La manzana. A maçãzinha que muita gente fala que é só por status. Eu não acredito muito nessa tese, tá? Eu acho que qualquer produto é status e você vai dizer que você gastar 10 mil reais ou 9.499 num produto desse com a marca da Samsung também não é status, num produto caríssimo desse. Ou, sei lá, comprar um relógio, comprar um boné, uma camiseta cara. Eu acho que todo produto de capitalismo é um produto de status. Você vai ganhar status de alguma forma e nós, seres humanos, somos criaturas sociáveis, né? Tudo que a gente compra, a gente não compra só pra gente. É diferente de... De comprar um rolo de papel higiênico, onde você precisa desse pacote de papel higiênico para sobreviver, ou comprar, sei lá, uma coxinha, ou comprar qualquer coisa que você precisa para viver, para manter seu organismo funcionando. Produtos de tecnologia, basicamente, não são produtos nesse nicho, né? Principalmente um smartphone, que você precisa muito dele hoje, não para sobreviver, você vive bem, só que você não vai ser um ser humano moderno. Você vai perder todas as facilidades do mundo de tecnologia e, claro, que tu vai ficar para trás se você não tiver, né, uma câmera incrível para postar vários stories. Meu. Quer dizer, eu vou ficar pra trás nada. Na verdade, é isso que a gente tá tentando combater. Muitas pessoas nem ligam para redes sociais e muita gente que vem no meu canal quer comprar o um smartphone para fazer com que ele seja uma ferramenta de trabalho ou uma ferramenta da expansão da própria mente. Então muita gente fala: Ah, Rodão, eu pego um smartphone tipo Galaxy S22 Ultra porque ele é uma ferramenta de trabalho. Ele é meu mini computador, ele vira meu notebook, ele tem câmeras que me fazem fazer fotos dos meus filhos, dos meus bichos, ele me ajuda no trabalho, sei lá, eu sou arquiteto, eu sou pedreiro, eu sou engenheiro, eu quero fazer fotos com ele das minhas obras, eu quero anotar minhas coisas. Eu quero ligar no modo Dex. Eu quero um telefone grande para fazer várias coisas ao mesmo tempo. E tem pessoas que falam não, eu compro esse smartphone só porque eu quero fazer fotos ou vídeos ou porque eu quero ter esse produto. Então, mesmo que você se encaixe no perfil utilitário ou no perfil mais esportivo, da mesma forma como as pessoas compram um carro, né? Tem pessoas que compram um carro esportivo porque ele vai do ponto A ao B. Só que ele é uma Ferrari, ele é um carro com banco de couro, aquele design todo arrojado, corre muito, mas ele tem seus pontos negativos. E um cara que comprou um utilitário, que compra uma van, uma perua escolar, sei lá, uma Hammer, compra uma SUV grandona, ele também vai de um ponto A a um ponto B, só que ele quer carregar peso, ele quer carregar coisas, fazer mudanças, carregar enfim, saco de cimento, carregar saca de soja, não sei, você pode ser um agroboy top aí, tá tudo bem, tá querendo carregar uma saca de soja no interior de Minas Gerais aí, no interior do Goiás, e tamo junto se você é do Goiás, deixa o like aqui no, no canal também, deixa se inscrever no canal, hein, rapaziada, tô, tô falando com vocês que eu gosto de vocês. Mas você que é uma pessoa moderna, meu, da cidade grande, pode só querer um negócio pra postar coisas nos stories, ou para fazer fotos mais bonitas, ou você que é uma mina bonitinha que quer fazer um OnlyFans, ou quer fazer algum conteúdo mais assim, apimentado, ou quer fazer uma série de fotos legais, ou quer ter uma imagem mais legal nas redes sociais. Eu acho que por mais que você discorde de mim e diga que, ah, nossa senhora, eu não ligo para redes sociais, todo mundo quer ter uma leve presença nelas e mesmo que você não seja influenciador ou não queira fazer sucesso, ou não queira, enfim, bombar e fazer e muitos views, você quer ter uma presença e quer usar isso aí para se comunicar com as pessoas. Às vezes, um smartphone desse pode ser seu companheiro de viagem, pode ser uma ferramenta indispensável para você viajar e manter seu hobby vivo. Às vezes, você é técnico de um pequeno time de futebol de crianças e você quer um smartphone top para fazer vídeos dos seus talentos aí, das crianças que você agencia, ou sei lá, de alguma coisa do seu trabalho. Enfim, cara, eu posso passar aqui 20 horas dando motivos para você ter um smartphone e o que você vai usar. Mas eu acho que tirando e você vê que até agora eu não falei do dinheiro, né? O dinheiro eu acho que é uma coisa muito importante, mas eu acho que ele acaba sendo um paliativo nessa parte da escolha, porque mesmo que você tenha muita grana, a sua demanda pode não ser tão alta. Então, sim, uma coisa que acontece muito e que eu acho que é um grande choque para muita gente, é que no Brasil existem muitas pessoas que não têm muita grana, que tem um ticket médio baixo, né? Que tem, sei lá, menos grana para gastar num smartphone de uma vez só e que tem um uso muito mais avançado. Eu conheço muitas pessoas, eu vou testar um amigo aqui, o meu amigo Matheus, lá do canal Young Rock Tech, ele faz mil. Inclusive, vou deixar na descrição o canal dele pra você se inscrever verem que o canal é muito bom, e ele faz milagres e faz um monte de coisas doidas com smartphones antigos, instalando aplicativos novos, instalando custom roms, enfim fazendo um monte de jogo doido rodar em smartphone velho, ele faz milagre com o que ele tem, e ele é um usuário entusiasta eu me considero entusiasta não é esse ponto de customizar smartphone eu não sou mais esse cara, eu também me considero bastante entusiasta, e muita gente me vê como usuário avançado, que faz muita coisa que edita vídeo no celular, que joga que faz live, que faz stories, que cria conteúdo só que mesmo que você não não seja seu usuário, você vai ter algum tipo de uso específico para o smartphone ou não tem problema. Você também pode se sentir tranquilo se você for um usuário básico. Se você só quiser usar aplicativos comuns de redes sociais como WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook e não quiser que a coisa trave. Porque esse é um grande motivo pelo qual eu vejo as pessoas comprarem iPhone, por exemplo. É um smartphone que pode não ter a última tecnologia em várias coisas, o creme dela creme em várias coisas, pode não ter a lente de zoom mais longa, pode, e pode ser caro, e pode, enfim, muita gente pode ter preconceito, mas ele é um smartphone estável, né? Costuma ser um smartphone estáveis, Os iPhones costumam ser um smartphones muito estáveis E costumam entregar uma experiência muito sólida Não que os Androids não entreguem, pelo amor de Deus Acho que o S22 Ultra entrega tanto ou até mais Às vezes, mas é uma experiência sólida Que a pessoa não tem que fazer muita coisa Então, mesmo que você ache que o iOS é limitado E não tenha tantos recursos Esse é um lado positivo Porque às vezes a pessoa não quer, a pessoa quer tudo automatizado A pessoa não quer ter que fuçar Ter que mexer, e cara, existem entusiastas para tudo, tá? Se eu, por exemplo Amanhã resolver, sei lá I don't know. comprar trens de trens, trenzinho, aqueles trenzinho autorama, tá ligado? Eu acho o autorama legal, mas eu não sou entusiasta de autoramas, como você, você procura autorama no Instagram, você vai ver caras que compram vagões da Alemanha, você vê o cara que compra trilhos da Espanha, o cara que compra trens de todo mundo, que sabe quantos bonequinhos tem dentro do trem, é aquele trem de 1829. Esse cara é entusiasta. Eu, por exemplo, sou guitarrista, não sei se muita gente sabe, mas eu toco guitarra, eu tenho algumas guitarras em casa. Essa aqui é uma é uma, uma que eu tenho, inclusive tá não acorda, preciso trocar a corda, eu sei. É uma guitarra semiacústica, é uma Tajima é, Jet Blue Cosmos. E eu tenho umas. Cinco guitarras em casa. Eu não sou um as da guitarra, eu não sou um virtuoso. Eu tenho cinco guitarras em casa. É um hobby que eu tenho. Eu não sou o cara que manja, não toco que nenhum monstro sagrado, eu toco bem mal na verdade, mas eu gosto muito de compor músicas. Então eu posso ser considerado um usuário básico de guitarra, porque eu não sou um entusiasta avançadíssimo, cara técnico, mas eu tenho algumas guitarras em casa e umas guitarras com preço legal. E eu conheço gente que toca pra caramba e debulha e tem uma guitarra barata. Da mesma forma como eu conheço pessoas que tocam muito e tem uma guitarra cara. Então a gente tem que desgrudar essa ideia de que o cara que tem um iPhone caro ou tem um Galaxy caro manja muito e o cara que tem um motorger manja pouco, porque às vezes não é o conhecimento do cara e sim o poder aquisitivo dele. E eu acho que quando você pensa nisso, de, você, na verdade o meu grande conselho aqui no canal sempre não é quanto você tem para gastar. Quando você me pergunta que smartphone comprar, Rodão, eu não digo, ah cara, me fala, eu, eu uso isso aí, eu sempre pergunto para vocês que me ajuda a filtrar, mas eu nunca vou usar o lance de quanto você tem para gastar. Eu sempre vou querer entender que tipo de usuário você é e eu quero te fazer refletir para que você saia desse vídeo pensando, ok, que tipo de usuário eu sou? Será que eu tô gastando dinheiro corretamente? Será que esses anos todos eu peguei smartphones muito tops e eu sempre uso o básico? Mas será que se eu pegasse um intermediário com menos desempenho, mesmo que eu não use ferramentas muito malucas, eu ia ficar frustrado? Será que... Que eu que tenho um iPhone 13 Pro Max, se tivesse um 11 normal, eu ficaria feliz? Será que eu sentiria a falta da tela de 120 Hz para ter uma tela de 60, já que eu não jogo? Ou será que eu não faço ideia do quantas, de quantas coisas maravilhosas o smartphone pode me proporcionar, já que eu passei a vida inteira usando um intermediário e nunca tive grana para um top? Pois é, botem isso na balança, esqueçam a parte do valor. O valor você considera no final, você junta a sua grana, mas não palpem as escolhas de vocês só por quanto o smartphone vale na loja ou quanto ele tem, ele vale de dinheiro, porque é, a, é o de menos, tá? Eu acho que por mais que ele valha muito, eu acho que esses dois caras são pedaços de vidro, e por mais que eu tenha dois telefones ultramente caros aqui na mão, o S22 Ultra custa, sei lá, custa, saiu por 9.400 e não sei quanto mil reais, é muito caro, mas mesmo que você tenha um Moto humildaço da massa aí de mil reais, você pode ser um usuário muito mais apaixonado e muito mais entusiasmado por tecnologia e pode fazer muito mais coisa, criar muito mais conteúdo, dar teus corre e tá ganhando muita grana com a internet, ou tá usando a internet de um jeito legal e e tá feliz e tem gente que tem um smartphone muito caro e tá frustrada com certeza. Bota isso na balança, pensa nisso da próxima vez que você for torrar sua grana com um smartphone que você acha que não precisa ou que você acha que precisa, mas não precisa. Deixa o like aqui no vídeo, compartilha ele com seus amigos, se inscreve no canal. Um grande abraço e até a próxima.